começando aí mais uma partidinha de Free Fire. É. A gente vai cair tipo agora. Imbimazaki ou Caulista? Não. Caulista. Caulista? Cal? Quer colocar o que aconteceu? Caulista, acho que é Caulista esse nome. E aí hoje naquela roletinha lá nova do Free Fire lá, tinha alguns diamantes ainda na minha conta. E na segunda rodada de 10, já veio a mochilete do dragão. Tem um monte de cara caindo aqui. Então vamos pro outro lado. Porque eu não quero morrer logo de início. Vou cair na ponte. Vou cair aqui nessa casinha aqui embaixo, aqui, ó. Vamos ver se tem algum lootzinho. Oxe, vai ficar caindo. Ali é bom, ali sempre tem os loot. Onde? Aqui em cima de cavalo, não sei das quantas. Porque eu tinha MP 40 de escravabucha. E só, né? Vou descer. Tô de kitter. Quintal é lá embaixo. Kit. Colete. Onde você tá? Tem um monte de cara lá embaixo gritando. Um monte de cara. E não tem nenhuma arma. Ixi, quem caiu pra lá, veio ruxar nele, ficou de arma. Vamos descer, vamos descer. Não, senão... Eu tô de arma. E eu tô de mão. Eu tô de MP40. Vamos atrás de uma arminha pra lá, ó. Eita, já tô indo, cara. Tem aquele com cogumelinho pra dar uma... Eita. Uma ajuda. Opa, tem bala. Sou eu. Tentar dar uma luteada aqui pra partir pra bala, mas... Ai, o cara tá com um cocôzinho de vida. Deitei! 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 Colete 2. Vou finalizar de pistola. Tchau, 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 tchau! Tchau. Pegando um loot bom de... Outro cara, vai ser o parceirinho. Matei também! Tô tomando bala aqui. Você é louco. E tem cara com meu mundo. Eu vou fugir. Eu vou ir de carro. Morreu? Pra mim vai ficar com a vida cheia. E eu tô com 52 de vida. Vai, carinha. Ah, porque eu comi o cogumelo tá me salvando. Quem quita? Tem, mas... Tenta atropelar ele aí. Matei. Mas não é, Zé, carinha, porque eu quero com 32 de vida. Quer um quita? Eu quero. Cadê? Toma. Dois? Logo dois. Vou ficar com um. Ali, o cara ali quer finalizar. Acho que não queima, mas ele roubou a kill. Ok. Mata ele aí pra mim logo pegar as coisas dele. Precisando de algo. Tô sem loot. Assim, ó. Abaixa aqui, ó. Tchau. Aí eu vou pegar tudo. Ele só tinha uma pistola. Sério? E eu ainda tô gastando as balas à toa. Tá difícil essa vida. Deixa eu ver. Bastão. Uma MP5, melhor que nada, né? É a pior arma do Free Fire? Eu de mola gaga, eu pulei com um negócio, em vez de eu pular, tipo, indo, eu pulei retinho, sabe? Melhor arma. Pior arma é melhor arma pra mim, porque não tem nenhuma. Né? Ocô de famas. E eu tô levando bala. E eu vou morrer porque eu roqueio e não sei quantas balas. Cadê ele? Cadê ele? Tá correndo. O bagulho não tá pegando. Eu vou cortar desse lado. Cadê ele? Cadê ele? Toma, rapaz. Tô precisando de última, mano. Tem. Ah. Panelão. Tem
É mais caro aí, se quiser. Quer Scar? Eu quero bala. Eu prefiro Scar. Quer o kit? Peguei flecha pra quê? Não, dela tinha um monte de kit. Tem quantos? Eu vou pegar essas. Vai pegar Scar? Tem a nova arma aqui, ó. Já peguei. Pegou qual? A Scar. Quer cadê a nova arma? Tá aqui, ó. E um kit. Ali. Aqui é uma faz. Ali. Junto com o kit. Ai, olha a mochilinha aqui, ó. Cadê? Onde você tá vendo aqui a nova arma que eu tô perdida? Eu já tô com a mochilete, nem tinha visto. É automático, muito louco. É que nível? Eu acho que essa deve ser... É a 1. Não, essa é a 2. A 2? A 2. Ah, né? É. E tá saindo um monstro. Aqui, ó, tem uma 12, eu não quero não. Ah, tá bom. Uma arma nova e uma MP40 estralada. Eu também, Codiego. Achei outro kit. Tá bom, tô com 6 agora, já dá pra gente... Eu também. Tô precisando de bala. Ixi, só tem a bala, só tem as 30 balas da agulha, só não tem bala reserva aqui não, vamos atrás de bala. Olha o cogumelinho aí, ó. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Cadê? Aqui, ó, dando volta nele. Tá fazendo ritual? Todo cogumelo. desculpa aí, eu tô gripado. Vem cá aí nessa casinha. Tem nada. Então vou nessa. Tem alguma coisa do lado do barril? Sempre tem, né? A minha arma... A Scar esse, ela é muito boa. Peguei. Eu vou gastar... Alguém estourou o barril. Alguém estourou o barril? Tô correndo aí. Aqui eu. Me cura, me cura, me cura. Me rolou. Tem uma mira X2. Vou colocar na minha mão. Não, tá aí. Pegou? Pode pegar, tem. Tá. Ouvi um grupinho saindo lá na China. A gente tá longe desses drops. Aqui tem uma minha X2. A minha já tem X2, esqueceu? Ah, é. Ficou de SKS. Eu tô precisando de uma mochila. Ai! Eu ia falar isso. Eu tô precisando... Cadê? Ai! Não, eu barrilzinho aí pra falar. Não ter... Eu tô precisando de uma mochila. Sempre eu tô com uma mochila. Tem bala. Facão. Vamos pra onde? Caulista. Katiuska? Eu não sei o que falar isso. É Katiuska ou Caulista? Não sei, eu acho que é bala que eles querem. Pera aí. Tá sumindo um morrinho. Já vamos. Já viu pessoa? Não. Pra onde é a zona? Oh, só tem 8 vivos só. O tamanho dessa zona. Você é louco? Você matou quantos? 1. 3, eu. Novidade. Eu sei. Você percebeu? E eu sempre deito, mato gente, mais. Eu não tô falando pra gente ir pra cá. Catibus que vai ficar indo não sei pra onde. Acho que era pro Rush. Quer ficar aqui em cima, ó? Tô com a SKS. É minha arma, é minha sniper favorita. SVD, depois da SVD, né? Né? Olha um grupinho ali, ó. Onde você tá vendo o dropinho que eu tô perdido? Pra aqui? Lá. Me segue. Me segue-me. É me segue-me. Acho que é isso. Tá vendo a luzinha do drop? Tem Zé Carrinho.
Cadê, cadê? Ele desceu, desceu. Já pegaram um drop, eu acho. Tá aí lá embaixo o Zé Carrinho, ó. Cadê? Ó, tá vindo o Zé Carrinho. Sobe aqui, ó. Eu sei que... Aonde? Lá embaixo. 54? 51? Cocôzinho de vida. Vamos ruxar. Eu já tô indo. E MP. Cadê eles? Cadê eles? Matei! Buu! Cadê ele? Onde você matou ele que nem vi? Aqui. Passei por ele e não vi. Acho que ele matou o outro cara que era aquele ali que eu tinha deixado com o cocôzinho. Roubou minha kill. Eita, costa, costa. Tenta sentar. Eita, bugou. Traz a árvore. Deita ele que ele tá com pouco de vida. Me ajuda rápido. O Juquite. Mochilete 3. Vou recar com a mochilete 3? Tô com a 2. Eu vou te dar só pra você ver como que é o negócio aí. Só pra galerinha ver. Cadê? Gropei aqui no... Gropei não, peraí. Aqui é como dropar a mochila? Eu acho que sim. Não, tá cheio. Não tem como eu descartar. Mas a galerinha vai saber como falta que é. Falta só 2. Então a gente caça em cover. Ah, aqui ó. Ele roubou minha kill, ó. Safado. Roubou minha kill um grosso em segundo, né? Olha o granizinho. Vixe, pra nós! Vamos ficar aqui, ó. E vem alguém roubar esse... Aqui, ó. Carguei esse muro. Era o muro. Fica aí. Cada um fica de um lado. Olha lá, o pontinho mostrou que tem um lá pra frente. Ali naquela casa. Ele tá fora. Tem dois. Tem dois. É a dupla. É. Vamos pegar cover. Pra ele cá. Tá pra lá, um campo pra lá. Vamos pegar cover ao contrário. E ele. E quando ele estiver vindo, a gente pega ele. Cadê você? Tô me escondendo aqui, ó. Vem pra cair esse muro. Eu acho que... Zé Carrinho! Cadê eles? Ele parou aqui pertinho, Zé Carrinho. Ele cai na minha frente, eu nunca vendo ele. Pra mim eles... Ah, eles estão em cima da ponte. Eles estão em cima da ponte. E são últimos. Vão pegar um lugar estratégico. Granada! Pro seu lado. Bala, bala. Pega aqui, ó. Cover aqui, ó. Cadê você? Aqui em cima. Não, vem pra cá, pra... Ah, já achei eles. Cadê, cadê? Vai, vai. Me acertaram. Eles estão subindo. Cuidado, eles estão subindo. Estão bem pertinho de você. Há um cara costas ali, se curando. Me cura. Esse aí mesmo. Ah. Foi uma boa partida. Foi uma boa. Boa demais. Eu deixei o cara tava se curando. Ai. Quantas kills foi?